Restaurado, já está em
que já está em perfeitas condições. Está em perfeitas condições. Olha só. Já deu pra imaginar que na época se apagava, era assim que se apagava incêndio, né? Era o melhor que nós tínhamos, né? Olha aí. Esse é um Willys. Esse é um Ford Willys adaptado para bombeiro da época, olha só. Esse é o carro de bombeiro, olha que interessante, olha. Um Jeep, olha só, dos bombeiros, olha aí. Bem, isso aqui é uma verdadeira joia, tá? Isso é uma verdadeira joia. Esse é um carro dos bombeiros que foi restaurado, né? Isso faz parte da história, né? Aí é um legítimo Willys, tá? Ainda era o Willys, não era Ford. Bem, esse aqui eu já dirigi. Eu já dirigi no exército durante 3 anos um carro desse. É um carro preparado operacional também, né? Esse aqui é do, né, no caso, 1/4 que se falava lá no exército. Se não me engano, era do 1/4, né? Olha aí. Câmbio 3 marchas, traçado reduzido. Uma antena do rádio que vai aqui. Galãozinho de combustível.